Vai amanhã. Pronto, gente. Fala aí que a senhora quer dar um tour na casa da senhora aí. Aqui é a frente da minha casa. É, onde que o povo ninguém conhece. Ninguém conhece. Até amanhã essa frente. A gente vai gravar dentro de casa. Não é? Ninguém conhece essa frente, né? Ninguém conhece a frente, todo mundo já sabe como é. Aí pronto. Aqui na Bora. A gente já vai entrando pra área. Aqui tá Zito Ferro. Aqui é meu marido. Tá sentadinho aqui. Deu chazinho, vai. É lindo aí, velho. E aqui é meu irmão. Aqui. Aqui é o terracinho, né? E aqui é o terracinho onde a gente fica no calor. E aqui é meu quarto. Acenda a luz. Meu quarto aqui. É tudo simplesinho. Mas aqui. É meu. Sim, olha aí. Oh, agora tá ali, olha aqui o gato dormindo na minha cama. Todo dia ele dorme aqui. Não é Minã, né? É, Minã. Ali tá a sua máquina. Aqui é minha máquina, onde eu costuro meus panos. Pronto, aqui é meu guarda-roupa e minha cômoda. Minha Santa Senhora Santana ali na parede. E aqui é a minha sala. Aqui é a sala. Aqui é a sala. A sala é grande. Pronto, é. Sala grande. Tem a televisãozinha lá do tempo do passado. Aí quando. Tem minha televisão antiga. Tem o meu som também. É fraquinho. Mas tô com ele até hoje. Pronto. E aqui é a minha cozinha. Tem o seu santo aqui, né, mãe? Aqui é coração de Jesus. Coração de Maria. Coração de Maria. A pessoa faz assim, né? Aí parece coração de Maria aqui, né? Faz assim, parece coração de Jesus. Coração de Jesus. É. Ó. Aí pronto. Aí a parte agora amanhã é cozinha, né? Cozinha, é. Pronto, aqui é minha cozinha. Aqui é meu micrófono. Cozinha. Aqui é meu bebedouro d'água. Aqui é meu fogão. Aqui é meu. A sua cozinha, né? Aqui é a minha mesinha. Aqui é a minha geladeira. Aqui é meu banheiro. Tem um banheiro, tudo simplesinho, né? Pô, tudo pobrezinho, né? Não tá. É meu banheiro. Ainda tá pro acabamento, né, manhã? É, tá pro acabamento, da casa é nova, fizemos. E quando Deus quiser, a gente ajeita ela. Quando Deus ajudar, né? Não tem cerâmica, não tem forra ainda. Não tem forra. Quando Deus me ajudar. Aí a gente vai fazer tudo isso. É, agora e mostra aqui a parte aqui de trás, né? É, a área de serviço, né? Área, a parte que eu faço as minhas coisas, a planta as minhas plantinhas, ajeito tudo. E a pia, né? É, a pia de lavar prato. E aqui eu vou levando. Aqui, a conta onde ela bota as panelinhas dela. Olha, e tem as inscritas mesmo no canal. Estão pegando para fazer uma galinhada, porque eu fiz um... Gravei o vídeo fazendo lá batata recheada, né? Aí teve uma inscrita pra fazer uma galinhada, pra senhora fazer uma galinhada dia de domingo, pra fazer um almoço aqui com a senhora. Tá bom. A gente não tem que resolver isso, pode depois gravar um vídeo, né? Mais pra frente, né? Aqui é a lavanderia vinha também, onde eu lavo meu pano. Pronto. Aí, deu um tchau pro povo, tchau, né? Um tuca, a casa é pequenininha, né, gente? Mas tudo simples, é. É pequeno, são mas... pobrezinho, mas... É, pobrezinho. É, quer dizer, pobre não, né? A mensagem feita aqui é minha, não é do outro, não tô pagando aluguel. É. Aí pronto. Vocês dão um like aí, gente, né, manhã? É, dá um like aí. Se inscreva no canal, compartilha. E aqui tá falando no meu nome, muito obrigado, que Deus lhe proteja. Estão lá agradecendo, mandando um abraço. Muito obrigado. Deus que lhe proteja, tudo de bom. E Deus ilumine o caminho de vocês, cada vez mais. Pra vocês falar em mim. E muito obrigado. Muito obrigado, gente. Dá um like aí, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.